observei-te ao longo dos anos. Quando eras apenas um rapaz, vi os sinais. Nem a perda do teu irmão te desviou do teu caminho. A tragédia só te melhorava. Aperfeiçoaste as tuas capacidades. E agora, Kratos, cumpriste a tua promessa de grandeza. Serviste com honra. Trouxeste glória a todos nós. E hoje, conquistaste o teu lugar entre nós como o maior general que Esparta alguma vez conheceu. Afinal, existe algo que prezas mais do que a ambição?